5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Não tem nada a esconder. Regenerando a gordura celular. Sobrevivência do não tem nada a esconder. Preciso de cura. Agrupem-se! Marcado. Estou com você. Você tem minha gratidão. Juntem-se a mim. Protocolos de cura em andamento. Fala tua! Isso vai acontecer! Heróis nunca morrem. Melhor agora! Comando o objetivo. Peguei no objetivo. Perdão. Vamos coordenar nossas coisas. Faltam 60 segundos. Barreira ativada. Novo ponto de desculpa. Objetivo. Perdão. Marca ativada. Cavalo terrestre. Saia da torre. Estou fazendo meu pulado. Barreira ativada. Juntem-se a mim! Estou aqui para cuidar de você. Maneira! Atrás de você! Punho ascendente! Siga seu juntem-se a mim! Isso vai durar! Barreira! Reparando o Sensores ativados. Isso vai restaurar.
Faltam 60 segundos. Vamos lá!